Ah, Jesus amado, tem misericórdia, meu Pai. Olha, logo! É o bombeiro, cadê o bombeiro? Oh, meu Deus, anda logo! Ai, eu não consegui. Ai! Filha da puta! Desgraça! 93, Zé, fala ali! É. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Décimo quinto andar, ela tá. Já só varão? Não. Meu Deus, ninguém suporta essa mulher. Você ligou pro bombeiro, Roseli? Conseguiu falar com o bombeiro? Roseli, você conseguiu falar com o bombeiro? Aê, muito bem, graças a Deus, conseguiu.